Neste vídeo, apresento para vocês um produto muito interessante para a bancada, o multímetro e osciloscópio Mustool MDS-8207. O multímetro com osciloscópio é uma opção bastante interessante para uma bancada ou mesmo para utilização remota pela sua portabilidade. Mas nem sempre isso foi possível. As versões anteriores, MDS-8205, também conhecida como ET-201, ou mesmo a evolução, a MDS-8206, não podiam ser consideradas osciloscópio. Eu sei porque eu comprei e eu tenho o ET-201, com a esperança de ter um multímetro osciloscópio em um só equipamento. Mas foi bem decepcionante. Não é um multímetro ruim, mas também não é um osciloscópio de verdade. O MDS-8207 foi muito mais do que uma evolução da linha. Foi um redesenho de produto, trazendo agora sim um osciloscópio digno e muito útil para a bancada. As características do equipamento são boas, tanto para o multímetro como para o osciloscópio. Iniciando pelas características do multímetro. Ele agora é um True RMS com alto range. Traz uma opção de autorregulagem de fábrica, onde, segundo o fabricante, não precisará mais ser calibrado. O multímetro é realmente muito preciso e suas características são comparáveis aos multímetros de mercado dessa categoria. Apesar de um pouco lento na estabilização por uma medida exata, na hora que ele precisa, como no teste de continuidade, ele responde de forma instantânea. Ele é um multímetro True RMS de 6.000 contagens. Aceita 750 volts AC e 1.000 volts DC. Além disso, tem um ótimo capacímetro que permite leitura de 100 nanofarads a 100 milifarads. E também frequencímetro. Conta com leitor de temperatura e ganho de transistores. Tudo mais que um bom multímetro contém, como medir tensão, corrente, tanto em AC quanto DC, limitado a 10 amperes. Uma boa novidade é a função de armazenar informações, tanto no multímetro, com até 100 medições, quanto na forma de onda, com até 50. Sua operação é muito mais simples, pois agora os botões de seleção são dinâmicos através de um menu na tela. Quanto ao osciloscópio, a grande novidade é a largura de banda de até 40 MHz, contra os poucos kHz das versões anteriores. A taxa de amostragem é de 200 MHz. Muito interessante é o botão R, que faz o ajuste automático da onda na sua tela. Mas o 8207 permite que você mesmo ajuste a visualização. Basta usar os botões de função para selecionar a opção desejada e regular conforme você queira visualizar. A facilidade de uso deste equipamento é interessante para uso fora da sua base de trabalho, pois não é preciso regular ponteiras X1, X10 ou X100, e este suporta até 700 volts sem precisar regular, e isso facilita muito a agilidade do trabalho. A tela de fundo preto é de boa resolução para o multímetro, permite uma boa visualização, fácil e muito bonita. A tela traz uma resolução de 240 por 760 pixels em uma área de 6 por 4 cm. E é sem dúvida um diferencial desse multímetro, pois torna a operação muito mais fácil de ler. Para a opção osciloscópio, a tela é aceitável, comparável a outros osciloscópios portáteis. Mas sem dúvida, uma tela LCD colorida seria bem-vinda neste equipamento. Quem sabe numa próxima versão. Internamente, temos um equipamento bem construído, com duas camadas de placas de circuito. Apesar do plástico de sua carcaça ser dos mais simples, chama atenção que o fusível não é aqueles grandes, e sim um SMD. Não sei se isso é um ponto positivo ou negativo, pois a resposta do SMD pode ser mais rápida e tecnológica, e com isso respondendo melhor a um pico de tensão, mesmo não sendo tão robusto. A utilização de pilhas AAA facilita a aquisição e preço. O multímetro, surpreendentemente, não consome tanta bateria como outras versões de multímetro com tela invertida. E por isso, usa apenas 3 pilhas contra as 4 das versões anteriores. Sem as pilhas, o multímetro pesa apenas 200 gramas, um pouco mais que um celular. E se tratando de ergonomia, o multímetro tem um ótimo tamanho de corpo e de tela. Além disso, o tamanho da tela e a resolução dos números permite uma boa visualização. A pegada do multímetro é ótima e sua posição em pé também é bem agradável.
O 8207 ainda possui bons cabos, macios, de boa qualidade, com 41 cm, além de acompanhar no termopar para medidas de temperatura. Em minha opinião, é uma ótima ferramenta, criada para ser uma ferramenta portátil, mas para bancada também é uma excelente opção, e eu buscava por isso há algum tempo, e por isso tinha adquirido há alguns anos o ET201, que foi um pouco frustrante. Para manter um baixo custo, o fabricante abriu mão de alguns itens de maior qualidade, como o material do plástico, a tela e até a embalagem, que eram muito mais sofisticadas na versão 8205. Isso faz falta numa opção deste valor. E por fim, essa parece ser a melhor opção custo-benefício dessa categoria, sendo nesse caso um osciloscópio verdadeiro. Gostei muito de ter esse novo equipamento em minha bancada e certamente verão ele seguidamente em nossos vídeos. Obrigado por acompanhar até aqui e valeu! Sweet redemption, I will never let you down.